Can I be your superhero? Só põe a mão na cabeça e aguarda. Só isso, só isso. É uma abordagem, senhora. Depois você vai tirar o capacete. Moça, põe a mão na cabeça e aguarde, por favor. Só isso. Eu não sei quem é a senhora, eu não sei como é que vocês estão. Não sei se a pessoa é de bem ou bandido. Até eu abordar, a senhora só faz o que eu mandar, tá certo? Desça do banco, a senhora, desça da moto. Fica ali, ó. Com a mão pra trás, por favor. Olha lá. Tá tudo certo aí, boy? Oi. Tá tudo certo aí ou tem alguma coisa ilícita aí? Fala logo. Fala logo. Tá armado aí, é? Tá armado, ela tem minha peça. É minha. Aqui? É minha arma. Ei, ei, solta, solta. É minha, senhor, é minha, senhor, é minha. Deita no chão, deita no chão. É deita no chão, deita no chão. Deita, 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 deita. Mão na cabeça. Tá com droga. Tá com droga no corpo. Mão na cabeça. Algema. Algema, algema, bota a mão pra trás, bota a mão pra trás. Prossiga a campanha. De quem é essa PT, boy? É minha, senhor. Comprou aonde? É minha, comprei na Olimpíada. Vou tirar. Já foi preso já, boy? Fui não, senhor. Hein? Fui não. Como é que tu tava fazendo assalto agora, era? Não, senhor. Não, porque eu trabalho no salão de beleza. E tu anda com a PT? Não, senhor, eu fui buscar ela, senhor, é minha. Tá, quem foi preso foi ela com a PT. É minha, senhor, ela é minha. Tava na cintura dela, porte ilegal de arma. Fazer o quê? É mãe da minha filha, senhor. Vai ligar pra você. Não, ela foi presa por porte ilegal de arma, a arma tava com ela. Ativo, lá você explica, lá você explica lá na delegacia. Delegacia, você explica. Eu não posso inventar nada, não. O que tá fazendo aqui, moço? Hã? Tá curtindo aí as vistas? Quanto tempo você tá em situação de voo, moço? Um mês? 7, 7, 6. Por que saiu da sua casa? 4, 3, 5. Você é usuário de quê? Crack? Sentei. Fala seu nome completo. 763. Jéssica. Ô Jéssica, é o seguinte, aqui é um ponto de tráfico de drogas, você deve ter ciência, porque com certeza eles colocaram você aqui como olheira, né? Não, não, beleza, vai. Vamos conversar então. É o seguinte. Eu não quero ver você mais aqui. Rodrigues Carvalho da Silva. Tá bom? Natural. Aqui o pessoal trafica. Entendeu? A gente tá tentando pegar esses traficantes já tem um tempo. Entendeu? E eu não quero ver a sua presença aqui. Tá
Tá bom? Porque eu sei que quem fica aqui tá trabalhando como olheiro. Nada contra. Embora você fale que não, eu tenho certeza que você tá. Então eu não quero ver mais a sua presença aqui. Tá bom? Porque se a gente encostar aqui e conseguir pegar esses moleques, a gente vai conseguir pegar, uma hora a gente vai pegar. Se você estiver aqui também na função de olheira, você vai junto para a delegacia. Entendeu? Então é basicamente isso. Eu não quero ver você mais aqui. Ele vai puxar ali o seu nome, o seu documento, tudo certinho. Vai te liberar, você mora em Itu, não é? Então você vai lá para Itu. Entendeu? Quanto tempo você usa droga? Tem 2 anos. 2 anos? Mas você usava o que antes? Depressão, alguma coisa? Você começou com que droga? Vamos ver. Deixa eu ver se é basicamente o que acontece. Comecei com maconha. Depois? Cocaína. Daí ficou fraca. Daí você foi pro crack, né? Daí o crack desgraçou a sua vida, porque você saiu da sua casa, tá morando na rua. A sua dignidade foi pro espaço, concorda? Vou parar com isso, moça. Moça, é força de vontade, isso se chama. O único jeito de você sair dessa vida é você buscando ajuda. Entendeu? Temos algumas igrejas aí que fazem um trabalho gigantesco para isso. Entendeu? Eu não tô puxando o saco da Universal, mas uma das igrejas é a Igreja Universal, que acolhe você de uma maneira gigantesca. É só você procurar um templo da Universal e falar: ó, meu, eu sou viciado em crack e eu quero mudar de vida, meu. Eu quero resgatar a minha vida que eu tinha antes. Você pode ter certeza, eles vão fazer de tudo para te ajudar. Mas só que isso aí depende só de você, meu. Você morava com quem lá, Itu? Com a minha mãe. Só sua mãe? Você e sua mãe só? Eu, minha mãe e meus 2 irmãos. E minha filha. Então, eu acabei de perguntar pra você se tem filha. Tenho uma filha. Tem uma filha. Você vê como que é. A sua mãe que tá cuidando da sua filha. Você tem quantos anos? Você tem quantos anos? 28. 28 anos, meu. Você é nova, pô. Você tem uma vida toda pela frente. Você vai se entregar desse jeito, pô? Ficar aí trabalhando com uns lixos desse aí, ó, no tráfico de drogas, correndo o risco aí de ser violentada por um deles, de repente, futuramente, que é o que vai acontecer. Entendeu? Você tem uma filha. Quantos anos tem sua filha? 8 anos, pô. Você tem que estar junto da sua filha, educando ela, ajudando ela, pô. Vai depender só de você, meu. Eu sei que o vício do crack é complicado pra largar, mas vai depender da sua força de vontade, meu. Só depende de você. Mais ninguém. Você que ama a sua vida, você que tem as rédeas da sua vida. Essa caminhada aí você não passa dos 35. Não passa, meu. Eu nunca vi ninguém que começou a usar maconha, depois cocaína e crack, entendeu? Que não procurou ajuda aí por um caminho bom. Ou vai pra cadeia ou vai pro caixão. É um dos dois, não tem jeito. Só que depende só de você, meu. Mais ninguém, só de você. Põe a mão aqui atrás. Vai. Vai pra lá. Põe a mão aí. Põe a mão na cabeça. Vai aqui. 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 Vai aqui
superhero.